Olá, você está no Hoje News, seu canal de informação e entretenimento que traz sempre notícias atualizadas, debatendo os principais assuntos que impactam na vida de todos nós. A partir desse momento, vamos conversar com o advogado eleitoral Paulo Goiás. Ele já tornou-se um habitué nosso aqui discutindo os principais assuntos, tanto da Suprema Corte, do Judiciário como um todo, mas principalmente da política, dos bastidores do Congresso e do Executivo. Bom, seja bem-vindo, doutor Paulo, mais uma vez aqui nesse bate-papo conosco, aí contando as novidades e, para início de conversa, vamos falar sobre o julgamento hoje, que está ocorrendo nesse momento na Suprema Corte, sobre a suspeição dos processos do ex-presidente Inácio Lula da Silva, julgados pelo ex-juiz Sérgio Moro. É pela primeira vez na história do país, e não é muita surpresa, considerando que esse país é uma loucura, o mocinho vira bandido e os bandidos viram heróis. Conta pra gente, doutor Paulo, essa indignação, e eu estou dizendo indignação, não é só minha, mas do homem comum, para entender uma justiça que reverte totalmente o bom senso e os conceitos de moralidade. Não importa que seja, pode ser ilegal, mas é totalmente imoral. Só compartilho dessa conversa. Boa tarde, bom dia, boa noite, o doutor Paulo. Tudo bem, Wilson Silvestre? Tudo bem, os nossos amigos que estão nos ouvindo no canal? Realmente, eu acho que o Supremo tinha que tomar uma decisão: declarar nulo, arquivar todos os processos contra o Lula, contra toda a quadrilha do PT, contra toda a quadrilha do Mensalão, do Sanguessuga, do Petrolão, do BNDES. E dá para todos eles um atestado de salvo-conduto. Vocês são limpos, podem roubar, podem matar, que serão impunes. Porque realmente está passando dos limites a Suprema Corte ao começar esse esvaziamento da Lava Jato com fins políticos para garantir ao Molusco, ao senhor Luiz Inácio, o direito de ser candidato. Ora, minha gente, existe uma lei da ficha limpa, existe o devido processo legal. Foi julgado pelo juiz, pelo TRF, pelo STJ, pelo Supremo e agora vem em sede de habeas corpus, que não é competente para decidir sobre matéria de recurso extraordinário, declarar nulidade. A última declaração foi em relação ao ex-ministro Guido Mantega. Anularam também o julgamento dele, só não anulam o do José Dirceu. Esse é porque eu ainda não entendi, viu? Então, doutor Paulo, diante dessa confusão, há uma tremenda de uma insegurança jurídica. Dá para confiar num judiciário, numa Suprema Corte dessa? Só imagina aqui, vamos fazer uma suposição. Um juiz lá de primeira instância que vai julgar um caso semelhante por corrupção, um exemplo. Ele vai pensar duas vezes e fala assim: mas que adianta eu condenar esse cidadão aqui se lá na frente ele tem uma jurisprudência que o livra, ou eu posso virar bandido de uma hora para outra? Você não acha que, de repente, possa incorrer numa essa coisa esdrúxula de uma interpretação totalmente errônea em relação à Constituição? Ah, com certeza. Eu acho que o Supremo está gerando uma insegurança jurídica porque eles mudaram a máxima. No mundo do jurídico, não existe o certo e errado. E existe o juridicamente aceitável para estas partes, neste processo, neste momento. E o Supremo está decidindo o seguinte: desde que eu assim o queira. Então, ou seja, tudo é relativo. Nós, os advogados, não temos mais segurança nenhuma em afirmar para um cliente que vamos ganhar a causa, ou que vamos perder, ou que vamos conseguir vitória parcial, porque tudo agora está relativo em relação ao Supremo Tribunal Federal.
E essa situação da Lava Jato demonstra que há uma vontade intrínseca em cada ministro do Supremo, com relação a dois ou três que não, de que haja uma absolvição e a limpeza do nome do Lula e de toda a sua quadrilha, como se nada tivesse acontecido. E o que eles estão fazendo com isso? É passando para os nossos filhos, para os nossos jovens, um sentimento de que o crime no Brasil compensa. Lendo uma matéria num jornal, me desculpa, minha filha de 8 anos fez um comentário comigo, a Valentina. Diz: pai, para que serve justiça se é para ficar nessa confusão condena e descondena? Isso na linguagem dela. Então você imagina, uma criança de 8 anos já começa a questionar a justiça. Imagina as pessoas de bem, as pessoas que têm cultura, as pessoas do povo que têm noção do que está acontecendo. Então, doutor Paulo, pegando esse gancho aí que o senhor disse, dessa insegurança jurídica que a gente comentou há pouco, a minha pergunta agora para o senhor é o seguinte: a tendência do julgamento, da suspeição dos processos do ex-juiz Sérgio Moro, que está ocorrendo agora na Suprema Corte, a tendência, segundo eu li há pouco, é que a suspeição será aprovada e, com isso, anulado todos e qualquer acusação, aliás, acusação não, qualquer condenação que tenha havido ao ex-presidente Inácio Lula da Silva. Só para encerrar esse bloco nosso, eu pergunto ao senhor, diante desse fato, o que vai ocorrer com os outros processos dos condenados? Há possibilidade, por exemplo, um Cunha, de todos que foram condenados pela justiça via Curitiba? O senhor acha que esse, principalmente no caso da Petrobras, do Petrolão, como o senhor bem citou aí, todos esses casos podem desaguar na corte questionando a validade do julgamento? Olha, com certeza, isso já começou. O Guido Mantega foi o exemplo que eu dei, que foi julgado na terça-feira e já foi declarada a incompetência do juízo de Curitiba para julgar o Guido Mantega. E assim será com todos os petistas e com todos os esquerdistas que meteram a mão no dinheiro do povo sem respeitar a saúde, a educação. E nós estamos pagando caro em mortes do Covid por causa de ladrões do dinheiro público. E, lamentavelmente, o Supremo Tribunal, um poço de vaidade, de ministros sem compromisso com a Constituição e que, acima de tudo, estão querendo governar o país por decreto de ministro. E isso é inadmissível. Acho que está na hora do presidente do Senado adotar as medidas de encaminhar os pedidos de impeachment dos ministros do Supremo para o plenário do Supremo. Bom, só para finalizar, doutor Paulo, a gente lembrar aqui que as empresas, tipo Odebrecht, a Vital Brasil, se eu não me engano, eu esqueci o nome aqui, mas as empresas, de um modo geral, a maioria das empresas empreiteiras que foram condenadas, elas também podem recorrer. A grande pergunta é o seguinte: vão receber esse dinheiro de volta, doutor Paulo? Entendo eu que sim, eles têm esse direito. A partir do momento em que for anulada a sentença que determinou o bloqueio desse dinheiro ou o perdimento desse dinheiro por um juiz incompetente, é natural que eles possam requerer esse dinheiro de volta naquilo que for de ação penal junto ao juiz da 13ª Vara. Isso, lamentavelmente, vai inclusive anular as delações premiadas que houveram e foram homologadas pelo juiz Sérgio Moro, inclusive. Ok, chegamos a mais um final de um bate-papo com o doutor Paulo Goiás. Hoje discutimos aí sobre esse julgamento de suspeição dos julgamentos feitos pelo ex-juiz Sérgio Moro, que, como vocês perceberam, vai criar uma celeuma muito grande. Certamente tem bons advogados, as empreiteiras têm grandes advogados que vão arguir
essas condenações e, como bem lembrou o doutor Paulo, contribuinte, prepare seu bolso que certamente essas decisões judiciais da Suprema Corte vai mexer com o seu bolso. Como? Se tiver que devolver esse dinheiro, toda essa montanha de dinheiro que foi confiscado, não tenha dúvida, nós vamos pagar a conta. É isso. Mais um final de Hoje News, que aonde nós discutimos sobre o julgamento que está ocorrendo neste momento nos processos do ex-presidente Inácio Lula da Silva. Lembre sempre, inscreva-se no nosso canal, dê seu like, acesse nossas redes, é importante a sua participação no crescimento da nossa plataforma. É isso. Até!